Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, assinantes do canal Taverna do Sovica, tudo bem? Aqui quem fala é o Storyteller Dave, ou Dave, sou escritor e roteirista focado em histórias em quadrinhos e criador da marca literária e audiovisual Story Notes. E hoje, né, realmente estreia o primeiro programa em parceria realmente da Taverna do Sovica e do Story Notes, que no caso é o Andarilho Mitológico, programa esse que semanalmente falaremos um pouco mais sobre as mitologias da história da humanidade. E não tem como abrir este programa, abrir esta parceria, falando de uma das mitologias que tomam conta desse canal, né? Que no caso é a mitologia nórdica. Então, senta aí na cadeira, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e vamos falar de um pouco mais é da mitologia nórdica. Seja bem-vindo ao Andarilho Mitológico. Começando pelas suas origens, de onde veio a famosa mitologia nórdica? Primeiramente, é claro dizer que a mitologia nórdica não tem só esse nome de mitologia nórdica. Ela também se refere à mitologia escandinava e também à mitologia germânica do norte. Ela é um conjunto de mitos que pertencem aos povos germânicos do norte, porque os povos germânicos, eles se dividiam em duas partes, logicamente: a parte do sul e a parte do norte. O sul é formado pelos visigodos, os suevos, os ostrogodos e os burúndios, os francos também, os bretões também. E os do norte são formados pelos eslavos, os saxões, os gépidas e também os bávaros. A mitologia nórdica engloba esses dois povos e, logicamente, protege esses dois povos segundo a sua história base. A mitologia nasce da religião nórdica antiga. No caminho dessa mitologia, houve a cristianização desses povos, entre os séculos 8 e 12. E mesmo com essa cristianização, a mitologia se manteve forte e firme e se estabeleceu entre esses povos. E vale lembrar realmente que essa mitologia nórdica, ela consiste em contos de diversas divindades, de vários seres e de vários heróis derivados de inúmeras fontes, seja antes ou depois do período pagão, incluindo assim realmente manuscritos medievais, tradição popular e representações arqueológicas. Quando falamos da origem da mitologia nórdica, é impossível falar de dois pontos extremamente importantes dentro dessa origem. O primeiro ponto é o Voluspa, que no caso é a origem e o final do mundo nórdico, e o Edda poético, que realmente trata de um conjunto de poemas, de 11 poemas, que compõe também o Voluspa. O Voluspa, que no caso é a profecia dos Volvas, que falam realmente da origem e do final do mundo, e é considerado realmente um dos poemas mais completos e mais assustadores já vistos pelo mundo nórdico. E ele é composto dentro do Edda poético, que é uma coleção de 11 poemas completos. Esses que são: primeiramente é o Voluspa, que é a profecia da vidente. Segundo é o Havamal, que é uma poesia, um poema dedicado exclusivamente a Odin, tanto seu passado quanto seu futuro. O terceiro é o Vafrunismal, que é uma conversa entre Frigg, Aesir, Odin e mais posteriormente quem entra nessa conversa é o gigante Vatrunar. O quarto é o Grismal, que é a canção de Grimir, focado realmente nos heróis germânicos, os heróis vikings germânicos. Em sexto temos o Skirnir, que é uma canção, só que melancólica, certo? Falando sobre uma breve felicidade e uma breve depressão de um deus que refletiu sobre a terra dos gigantes, no caso Jotunheim. A sétima é o Hávaroskjöll, que é uma canção sobre barbas entre o barqueiro Greybeard e o Thor. Eles estão conversando sobre as próprias barbas em uma conversa chamada Hávaroskjöll, que é a sétima. Em oitavo temos o poema Hrímskiva, que é o poema do gigante Ymir, que conta a jornada de Thor e Tyr até o gigante Ymir,
incluindo o momento onde Thor quase captura Jomungandr, essa que é uma das filhas de Loki, e também a Serpente do Mundo. O nono poema se chama Lokasena, que no caso é um discurso ultra hipócrita, ultra sarcástico do Loki, falando sobre o mundo sexual dos humanos e também dos deuses, e também falando sobre o mundo em geral, dando a sua visão de mundo. O próximo poema, tão cômico quanto Lokasena, é o poema Thrinskiva, que é onde o gigante Thrym rouba o martelo de Thor e diz que só devolveria se entregasse à deusa Freya como pagamento. O próximo poema se chama Volundarkiva e ele fala realmente sobre a história do príncipe dos elfos, o Volundor. É uma história muito melancólica, muito depressiva, e no caso ele é contado em forma de um longo poema dentro do Eda Poético. E por último, e não menos importante, é um poema chamado Alvissimal, que é o último poema de uma conversa entre casamentos, família, amores e tal, entre Thor e o anão Alvis, que pediu realmente a sua filha em casamento. Mas aí você se pergunta, cara, pô, eu tô vendo aqui agora, eu ouvi você falar realmente o que são realmente essas histórias, o que é realmente o Eda Poético, todas essas histórias que formam o Eda Poético e tal. A maioria são histórias cotidianas e tal, que tem realmente alguns eventos épicos ali e aqui e tal, mas o que tem de fato de assustador? Bom, meu caro, é que é dito que essas histórias, a maioria desses eventos, segundo algumas fontes e interpretações, deixando bem claro, foram descritos antes deles acontecerem, ou seja, antes do início do mundo, esses poemas, esses acontecimentos, os épicos e os cotidianos já foram escritos e a mitologia nórdica seguiu tudo o que estava escrito no Eda Poético. Deus me defenderá, hein? Por isso que torna ele assustador, porque ele já foi escrito antes do início do mundo. Então, realmente, é uma interpretação, no caso, certo? Deixando bem claro que é uma interpretação, mas o que deixa ele assustador é, de fato, uma das interpretações dizer que esses poemas estão relatando algo que não chegou a acontecer, pois ele foi escrito realmente no início do mundo. Deixando bem claro que é uma interpretação, gente. Então, como dever de casa, eu vou deixar realmente vocês pesquisarem essas fontes aí por conta própria, tudo bem? É importante frisar também que, como 99% das mitologias que serão tratadas realmente no andarilho mitológico, essas mitologias elas são antologia. E o que é uma antologia? Antologia é realmente uma bolha de histórias, certo? Elas não precisam se conectar de forma bruta assim, sabe? Com um personagem aparecendo em outro e falando o que aconteceu e dando realmente um nó em cada história, não. A antologia ela cria uma bolha de histórias onde cada história tem um início e tem um fim. Então, todas as mitologias, as nórdicas, a egípcia e a, sei lá, a chinesa, a japonesa, todas elas são realmente antologias. Então, realmente, por mais que apareça um personagem de uma história aqui e ali, elas não se conectam. Elas só aparecem realmente porque eles são realmente da mesma mitologia e estão na mesma bolha de histórias. No caso da mitologia nórdica, todas as histórias elas têm um viés de juntar as pessoas, elas têm um viés de realmente falar um pouco mais sobre as suas tribos, falar da união dessas tribos, falar da força da união de cada tribo, da originalidade, da individualidade de cada tribo quando elas estão juntas. E também, não só isso, né? Ela valoriza a família, ela valoriza a união, mas também ela valoriza aqueles que estão sozinhos na batalha. Ou seja, ela valoriza a união e a individualidade. Ah, Dave, mas como isso é possível? Como que uma mitologia vai valorizar a união e a individualidade? Isso é impossível. Pronto, senhores. Realmente é possível sim, porque ele valoriza a união quando você está em família, quando você está em tribo, quando você está junto com seu pai, com sua mãe, com sua filha, com sua namorada e tal. Quando você está junto, você está forte. Entretanto, para aqueles que não têm jeito e que querem realmente caminhar sozinhos, eles valorizam isso também, pois você está numa jornada para voltar a ter a mesma segurança e a mesma força
de realmente quando você é unido de novo com a sua tribo. Então, ele valoriza a jornada individual, ou seja, o individualismo daquela pessoa, e valoriza também a união das tribos e a união realmente do homem, do indivíduo, com realmente a sua tribo de origem. Indo para as runas elas têm algumas origens e interpretações muito divididas, certo? Algumas duvidosas e outras que até fazem sentido se você for pensar realmente na mitologia como um todo. Por isso mesmo eu separei duas origens das runas, certo? Que podem ser importantes para esse vídeo. Eu nomeei elas de a origem padrão e a origem moderna. Vamos começar primeiro com a origem mais moderna, certo? Na origem moderna, elas são o pináculo da consciência que ajuda na busca de respostas e caminhos. Na tradução da própria palavra runa, segundo eles, diz que a tradução direta de runa é segredo e mistério, e a sua origem vem da prática dos sacerdotes vikings, crendo que essas runas eram um presente do próprio Odin. Essas runas deram origem a um alfabeto chamado Efutark, e as runas e até o próprio Efutark foram resistindo bravamente às passagens do tempo e foram mudando e se adaptando aos novos tempos, tendo diversos tipos de uso além do uso padrão, que é apenas a leitura. Aqui, as runas elas não são vistas apenas como um alfabeto, mas sim como um oráculo que se relaciona tanto aos mitos nórdicos quanto à vida da pessoa que está buscando esse tipo de conhecimento, tendo em vista que esse tipo de linguagem, esse tipo de leitura das runas, a leitura moderna, ela chegou a um ponto de ser dividida em três grupos. O primeiro grupo são as runas de Freyja e Frey. O segundo grupo são as runas de Handal e Modgud. E o último grupo são as runas de Tyr e Sisa. As primeiras runas, as de Freyja e Frey, são relacionadas a assuntos materiais, sobre os itens da sua jornada, tanto itens que foram deixados no passado, quanto os itens que foram adquiridos no presente e os itens que serão adquiridos no futuro. Sobre as runas de Handal e Modgud, elas são focadas no desafio, nos desafios, melhor dizendo, enfrentados para a sobrevivência dos caminhos, ou seja, os caminhos para a vitória, a depender realmente da situação. E por último, e não menos importante, as runas de Tyr e Sisa. Elas são relacionadas à saúde mental e espiritual, revelando o que precisa ser feito para finalizar a jornada. Essas runas elas não aparecem como um grupo, ela aparece aleatoriamente, a depender da pessoa. Então vai aparecer uma runa de Tyr, de Freya, de Handal, de Sisa, sabe? Vai aparecer realmente essas runas e vai realmente, como um todo, traduzir o que você precisa para realmente viver a sua vida, claro, para as pessoas realmente que acreditam nessas coisas. Não custa dar esse aviso de novo, cada um tem suas interpretações e cada runa dessas tem essas interpretações. Então acompanha quem quiser e interpreta do jeito que quiser, contanto que tenha respeito com a história da base das suas runas, da terra de onde elas vieram e dos deuses que as representam. Já na origem padrão e convencional das runas, as runas elas são usadas para representar o alfabeto nas línguas germânicas do norte, sobretudo as terras da Escandinávia, Ilhas Britânicas e Alemanha, regiões essas que pertenciam aos povos germânicos desde o século II até o século XI. E as runas elas têm duas formas de serem usadas ali da maneira mais antiquada, certo? A primeira delas é para representar uma mensagem, então é utilizado mais de uma runa, ou então duas, três, quatro runas, para representar realmente uma mensagem inteira. Ou então você utiliza apenas uma runa para representar uma situação que está realmente acontecendo naquela região, representando realmente a runa daquele deus, pois cada deus realmente tem as suas próprias runas. É importante falar que cada letra do nosso alfabeto, no caso o nosso alfabeto que nós utilizamos para escrever, falar e tal, cada letra pode representar uma ou duas runas unidas dentro do alfabeto rúnico, mas anteriormente realmente ele era utilizado como realmente um alfabeto para os povos germânicos do norte, certo?
mas tem realmente essa discrepância de uma letra nossa representa duas runas, ou então duas letras nossas representa quatro runas, tem essa discrepância muito grande. Antes da gente encerrar esse assunto sobre as runas, vale lembrar que na origem padrão das runas existia uma arte pagã chamada Runemal. E o que é o Runemal? Runemal realmente é uma exposição das runas, claro, feito por uma xamã nórdica, onde as pessoas escolhidas pela xamã marcam realmente as runas em lugares escondidos e tal, em lugares aleatórios, e conforme realmente essas runas forem aparecendo para as pessoas, certo? No caso, para a pessoa em questão que foi realmente submetida àquele ritual, aquelas runas vai marcando realmente uma mensagem do futuro, que vai acontecer com o futuro da pessoa. Ou seja, quanto mais runas aparecer e quanto mais runas tiver um padrão, aquilo realmente vai definir o futuro daquela pessoa que está sendo submetida ao Runemal. Antes da gente partir para o centro do vídeo, eu queria contar algumas curiosidades bem interessantes para vocês. Ó, fica no vídeo, se inscreva no canal, que a gente vai falar realmente dos deuses agora. Mas antes disso, eu queria realmente compartilhar algumas curiosidades interessantes para vocês. A primeira delas é que todos nós sabemos os dias da semana, certo? De segunda até domingo, que a influência desses nomes, desses dias se vem dos estudos das línguas derivadas do latim e tal, até aí tudo bem, a gente sabe realmente disso, certo? Mas em países como a Alemanha e a Suécia, ambos, em suas respectivas línguas, no caso o alemão e o sueco, os dias das semanas tiveram uma influência muito forte na mitologia nórdica, principalmente no sueco. Cada dia da semana representa um deus nórdico, por isso que, por exemplo, na série, HQ e livro do Neil Gaiman, o deuses americanos, Odin é retratado como Mr. Wednesday, certo? Senhor Quarta-feira. Wednesday, que no sueco é Onsdag, e Onsdag significa dia de Odin. Então, de fato, realmente as quartas-feiras, ou Wednesday para eles, ou no inglês, né, no caso, é realmente o dia de Odin. O que faz bastante sentido, sabe por quê? Porque a quarta-feira, por mais que você odeie quarta-feira, ela fica no centro de todas as semanas, ou seja, o Odin é o centro dos dias de todos os humanos. Eu sou Odin! Uma outra coisa são os pontos cardeais. Você sabe quais são aqueles pontos cardeais? O norte, o sul, o leste, o oeste, sabe aqueles ali? Pronto, segundo a mitologia nórdica, a interpretação da mitologia nórdica, eles foram inspirados nos quatro anões que seguram a cúpula celestial, esta que foi criada a partir do crânio do deus Ymir. E os anões realmente sendo Nodri de norte, Sudri de sul, Altri de leste e Vestri de oeste. Existem outras curiosidades também, como por exemplo a influência do heavy metal e tal, que vem diretamente dos gritos de guerra viking e da brutalidade dos campos de batalha e tal, aquela coisa toda, a arte feita realmente nas artes nórdicas que a gente sempre vê, né, e tal. Mas se eu continuasse a falar realmente das pequenas curiosidades, esse vídeo aqui ia ficar basicamente uma hora, certo? Então vamos ficar realmente só com essas. Certo? E se você quiser, eu posso realmente compartilhar um pouco mais nos comentários. Agora sim, senhores, estamos na área das divindades, certo? Vamos começar primeiramente pelos mundos da mitologia nórdica. Todos os mundos da mitologia nórdica, sem exceção, são interligados a um objeto que vive entre o espaço e o tempo, chamado de Árvore dos Mundos, essa que comumente chamado de Yggdrasil ou Yggdrasil. Ela também é conhecida como a Árvore da Vida e está localizada no centro do universo, e apenas um único ser caminha livremente por esses galhos e raízes da Yggdrasil, e o seu nome é Ratatovski. E ele vive de espalhar fofocas e segredos de todos os seres de todos os mundos conectados a Yggdrasil. Conectada a Yggdrasil, ou Árvore da Vida, ou Árvore dos Mundos, existem 9 mundos. E esses são Alfheim, é o mundo dos elfos,
Asgard, o mundo dos deuses, e Jotunheim, o mundo dos gigantes, Midgard, que no caso é o nosso mundo, é a Terra, Muspelheim, o mundo dos gigantes de fogo, Nidavellir, o mundo dos anões, e Niflheim, o mundo dos anões e dos gigantes de gelo, Svartalheim, que no caso é o mundo dos deuses subterrâneos, e também por último nós temos o Vanaheim, que no caso é o mundo dos deuses Vanir. É importante frisar que nem todo mundo abaixa a cabeça para Odin não, certo? Todo mundo tem suas políticas, alguns têm seus deuses, alguns têm suas regras, alguns têm realmente regras políticas muito claras, alguns realmente têm até regimes políticos, muitos têm seus preconceitos e preconceitos sobre outros povos e tal. Realmente nem todo mundo rege as regras de Odin, mas todo mundo respeita a existência realmente de Odin e também de todo o panteão de deuses que vive em Asgard. No entanto, existe algo que conecta todos os mundos, independente da sua individualidade. Um evento comumente conhecido e militarmente cronometrado na mitologia nórdica, chamado de Ragnarok. Ragnarok é o Gênesis e o Apocalipse do mundo nórdico. Ele sempre acontece do mesmo jeito e ele tem realmente uma sequência de eventos bem importantes. Antes do Ragnarok, existe um evento chamado Fimbulwinter, ou então o Longo Inverno. O Fimbulwinter é uma sucessão de três invernos violentíssimos que acontecem nas terras nórdicas, onde são o prelúdio de acontecimentos do Ragnarok. Então, todas as frutas, todas as florestas, elas entram realmente em um inverno vigoroso e também um inverno violento, onde alguns até morrem durante o Fimbulwinter. Então já é um prelúdio para o fim dos tempos, o fim do Fimbulwinter. Durante o Fimbulwinter, os lobos Skoll. Skoll, a cerveja que desce redondo. Se beber, não dirija. Gente, eu tô brincando. Peraí, vamos lá. Os lobos Skoll e Hat, que sempre perseguiam o Sol e a Lua, nasceram realmente para perseguir o Sol e a Lua, finalmente alcançam essas estrelas e acabam devorando tanto o Sol e a Lua, realmente dando sinal para que os filhos de Loki fossem encaminhados para uma batalha no centro de Midgard. Só para contextualizar e informar um pouco mais, Loki teve alguns filhos, certo? E alguns deles se libertam ou vêm realmente para o campo de batalha não só para ajudar o pai, mas também pelos seus próprios interesses. Segundo o poema, o primeiro filho de Loki, o Fenrir, se libertaria de suas correntes dentro do submundo e marcharia para o campo de batalha. Logo depois, Jormungandr saltaria do mar e marcharia sobre a terra, devorando todos os inimigos. E por último, e não menos importante, Hel, a senhora do mundo dos mortos, viria para Midgard e assim daria início definitivo ao Ragnarok. É dito também que dentro desses nove mundos existem realmente alguns mundos escondidos, e é dentro do Ragnarok que um desses mundos escondidos abre suas portas para os guerreiros mais fortes em batalha. Aí que mundo é esse? Esse mundo seria Valhalla. Valhalla, ele só admite os guerreiros mais poderosos que morreram em batalha. Então, você que morreu lutando, você que morreu realmente batalhando na batalha de Ragnarok, será realmente contemplado com a entrada em Valhalla. Lá em Valhalla, você se juntaria aos deuses num banquete pacífico no Salão Sesunir. E lá em Sesunir, você compartilharia com os deuses nórdicos os seus grandes feitos de Midgard e também seria contemplado realmente com a sua vida em batalha e de como realmente você foi um guerreiro esplendoroso aos olhares dos deuses, é claro, no céu nórdico em batalha, no caso Valhalla. Então chegamos nos Senhores de Asgard, que no caso é um panteão da mitologia nórdica. Primeiramente, começamos pelo pai de todos, o Odin, um dos maiores, se não o maior, entre os deuses vikings. Segundo, temos Freyr, não Fenrir, Freyr, né? Que no caso é o deus da abundância e irmão de Freydia. Em terceiro, temos Frigga, deusa da fertilidade e esposa de Odin. Quarto, temos Tyr, o deus do combate e filho de Odin com Frigg. Em quinto temos Thor, o inconsequente deus do trovão e filho de Odin. Em sexto temos Bragi,
o deus mensageiro da poesia e da sabedoria e também filho de Odin. Em sétimo temos Baldr, o deus da justiça e filho de Odin com Frigga. Em oitavo temos Njord, o deus protetor dos navegantes. Em nono temos Freyja, que no caso é a deusa do amor e da luxúria e filha de Njord com Skadi. Em décimo temos Loki, e a partir daqui eu peço que você tenha jogado God of War 2018, senão vai ser um spoiler absurdo. Mas ele é parte gigante, parte deus, e é considerado o pai das mentiras. E por último, e não menos importante, temos Hel, a deusa do inferno e filha de Loki, talvez uma das mais revoltadas entre seus filhos. Uma coisa legal realmente sobre a mitologia nórdica é sobre as suas criaturas, afinal, não era um mundo apenas de deuses e apocalipses e tal, certo? Além de nós, humanos de Midgard, também tinha algumas criaturas mágicas. Temos os heróis, que nascem na maioria das vezes em Midgard mesmo, onde algum deus está interferindo na vida da Terra, ou então quando algum deus quer pregar peças de seres abaixo da sua hierarquia, e vai por mim, os deuses nórdicos são realmente especialistas nisso, então os heróis, eles nascem na Terra, uma boa parte deles são humanos e nascem realmente sob circunstâncias que os próprios deuses criam. Depois dos heróis tem os anões, que são extremamente inteligentes e muitas vezes equilibram a diplomacia nos debates entre os deuses. Depois dos anões temos os Jotuns, que são gigantes que possuem poderes especiais. Uma boa parte desses poderes são ligados aos elementos da natureza e tal. Após os Jotuns tem os monstros, que são monstros inconscientes, que se dividem entre bestas sobrenaturais e bestas de carne e osso, certo? Que não tem muita importância. E logo após nós temos os elfos e também as valquírias. Os elfos, que são criaturas belíssimas, imortais e tal, que têm poderes mágicos bem discretos e quase imperceptíveis. E as valquírias, que são realmente servas de Odin. Algumas têm personalidade, outros não. Mas realmente a maioria delas são servas de Odin e servem realmente só a Odin, certo? Sendo realmente o braço direito deles. Então, senhores, essa foi a mitologia nórdica. Espero que vocês tenham gostado. Se ficar faltando alguma coisa, se vocês quiserem realmente se aprofundar, deixarei as fontes abaixo, certo? Na descrição. E realmente vocês fiquem livres para estudar um pouco mais o assunto. Ou então, deixe nos comentários o que ficou faltando realmente sobre este assunto aqui no Andarilho Mitológico. Eu, pessoalmente, gente, não gosto tanto de mitologia nórdica. Basicamente, as principais, certo? As principais, elas me dão um pouco de vergonha alheia, sabe? Tipo, porra, os heróis fortões e tal, os deuses. A ponte do arco-íris é algo realmente que dá uma gastura. Eu sou uma pessoa realmente que gosta mais de mitologia asiática, certo? Desde a japonesa até a indiana, passando pela coreana e chinesa e tal. Essas que vão realmente aparecer aqui, certo? Mas realmente não gosto tanto do core da mitologia nórdica. Acho que as histórias mais sombrias, certo? As histórias que Odin esconde, como as histórias mais retratadas em Hellblade, que foi o jogo que passou aí na tela, são as histórias que mais me interessam, certo? Que mostram o sobrenatural e tal, os preconceitos, as mentiras de Odin. Essas são as histórias mais interessantes, mas quando passa realmente pelo central, pelo core da coisa ali, na mitologia nórdica eu não gosto tanto não, certo? Mas eu espero que vocês tenham gostado, certo? Deixa o seu like a pró, certo? Deixa realmente o like nesse vídeo. Comente, né? Caso você goste. E também compartilhe o vídeo com os seus amigos, certo? Eu vou me despedindo. E eu espero que vocês estejam aqui no próximo Andarilho Mitológico. Até mais.